Quando eu vi que passou de 5 dias, eu já sabia que eu ia ser taxado. Mas demorou 10 dias para a gente receber a notificação da taxa e pagar. Fala pessoal, Fernando Rodrigues na área, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Pessoal, no vídeo de hoje, aqui ó, chegou 2 produtos pra gente. A gente vai estar abrindo junto com vocês. Fica conosco até o final do vídeo aí, que nós vamos dar uma notícia para vocês aí que aconteceu aqui com a gente, tá bom? Produtinho lá do AliExpress, link do produto vai estar aí na descrição, só comprar que vai chegar desse mesmo jeito aqui, tá bom? Que chegou esses 2 produtos pra gente aqui hoje, a gente vai estar abrindo junto com vocês, tá bom? Lembrando que nessas compras aqui nós usamos a Cuponomia, link da Cuponomia tá aí na descrição, vai lá, se inscreve com o nosso link que você já vai ganhar R$5 na tua carteira e nós ganhamos R$5 também, tá bom? A Cuponomia é uma parceira aqui do canal, tem nos ajudado, já temos resgatado dinheiro, já temos reinvestido esse dinheiro. A Cuponomia tem parceria também com a Shopee, com a AliExpress, Casas Bahia, Submarino, uma infinidade de sites aqui do Brasil também, tá bom? O link tá aí na descrição, se inscreve lá e ganha cashback de volta, assim como a gente tem ganhado aqui, tá bom? Vamos pegar aqui a nossa faquinha, vamos embora lá, vamos abrir produto, porque é para isso que a gente veio aqui, né pessoal? Antes de abrir esse produto aqui, eu já quero agradecer a todo mundo que tá chegando novo aqui no canal. Você que caiu aqui de paraquedas, o nosso canal fala sobre importação, sobre como ganhar dinheiro vendendo produtos importados na internet, tá bom? Sejam todos bem-vindos, estamos quase batendo a meta aí, já que a gente estipulou. Em breve a gente vai estar com a aba comunidade liberada e disponibilizando também informações, promoções, tudo na aba comunidade aqui do nosso canal, tá bom? Então, muito obrigado vocês que já estão chegando, vocês que já são inscritos e acompanham o nosso canal aqui. Vamos abrir produto. Pessoal, vamos deixar isso daqui por último, porque isso daqui vocês vão saber o porquê, tá bom? A gente foi taxado nessa encomenda aqui. Assiste até o final, que você vai saber o valor da taxa que a gente pagou e você vai ver o quanto que foi que saiu pra gente esses pacotes aqui, tá bom? Vamos deixar ele aqui de lado e vamos abrir esse pacote aqui, pessoal. Ó, esse pacote aqui foi declarado como acessório, total de $20, passou sem taxa e levou 17 dias para estar chegando aqui pra mim, tá bom? Isso aqui a gente já trouxe aqui no canal, isso aqui não precisa nem de faca. A gente já trouxe aqui no canal, tá? Vamos cortar aqui, senão vai abrir as nossas informações. Já trouxemos dele aqui no canal, já vendeu todos que trouxemos. E agora a gente trouxe mais uma unidade aí, porque esse produtinho aqui dá para faturar bacana, pessoal. Produtinho aí com uma ótima margem, tá? Aqui na minha região eu vendo de 375, tá bom? Tá aqui, ó, Mi TV Stick. Produto lacrado, ó, original, caixa impecável, tá bom? Não foi amassado, não teve avaria, produtinho top, pessoal. Nesse produto aqui a gente fatura entre 100 e 150 reais mais ou menos, tá bom? Gosto de pegar ele na promoção. Esse daqui a gente pagou, se eu não me engano, 180 reais na promoção, na super oferta, tá bom? Então vamos deixar ele aqui de lado. Vamos embora para esse pacotão aqui, pessoal, porque agora esse pacotão aqui vocês vão ver que a gente tomou uma taxinha aí, pessoal. Infelizmente acontece. Primeira taxa nossa aí em um ano, quase 2 anos de importação, é a primeira taxa que a gente toma, tá bom? Então aqui vocês já podem ver, ó, que levou 33 dias. Produto do dia que foi postado até chegar aqui na nossa residência, 33 dias. 10 dias parado na alfândega, pessoal. Quando eu vi que passou de 5 dias, eu já sabia que eu ia ser taxado. Mas demorou 10 dias pra gente receber a notificação da taxa e pagar. Total de 33 dias para chegar aqui na minha residência, tá bom? Foi declarado aqui, ó, Watch, $19,85. Mas eles riscaram isso daqui
e nos taxaram no valor de 55 dólares, tá bom? Eu vou estar deixando um print aqui na tela para vocês poderem estar vendo. Ficou em torno aí de 170, 165 reais, tá bom? Se eu tiver errado aqui na tela tá o valor da taxa. Não me recordo agora e esqueci de anotar aqui, tá bom? Então, vocês viram aí, já sabem o que é isso daqui. Já falei nos outros vídeos aí que tava para chegar pra gente. São os W27 Pro, tá? Daquela loja já confiável nossa aí, do Hug. Link tá aí na descrição. 4C Watch Stores, a melhor loja do AliExpress, pessoal. O cara lá é muito gente boa, embala direitinho, ó. O produtinho vem bem embalado. Você viu que ele declarou baixo. A culpa não foi dele de ter sido taxado, mas sim do nosso Brasil aí que quer taxar as nossas encomendas tudo, né? Os caras são terríveis. Aqui são 5 unidades, tá, pessoal? De W27 Pro. Vamos estar tirando aqui. 2, 3, 4, 5 unidades, 5 pulseiras e 5 películas, pessoal. A gente compra com o kitzinho aí, ó. Você vê que vem bem embalado, tudo separadinho. Top de qualidade, aqui dentro não tem mais nada, ó. Só plástico bolha que a gente guarda para poder estar fazendo os nossos envios também. Aqui, ó, 5 películas. Vamos deixar aqui de lado. Opa, aqui só veio 3 pulseiras, pessoal. Uma preta, uma azul e uma rosé. Então vocês já podem ver aí a cor do relógio, né? Eu vou ver que talvez as pulseiras estão ali dentro, mas só veio 3. Era para ter vindo 5. Vamos ver aí. Ó, esse aqui é o azul. Vamos ver se está com carga. Acredito que não, porque pela quantidade de dia que demorou, né? Não tá com carga. Mais um azul, ó, bem bonito. Esse aqui tá encomendado. Já vou avisar para a cliente que chegou, para ela vir retirar. Eu não ia abrir todos não, pessoal, mas eu vou abrir para ver se tá com as outras pulseiras aqui, tá? Ó, aqui dentro não tá. Preto. Aqui, ó, rosé. Tá bom? Tá para chegar bastante produto pra gente aí, pessoal, pra gente fazer um unboxing para vocês. Fone Bluetooth, outro rosé, ó, também não tá a pulseira. Fone Bluetooth, uma infinidade de produto que tá para chegar aí, ó. Outro preto, infelizmente veio 3 pulseiras só. Acredito que ele tenha se embolado lá. Eu vou estar fazendo a reclamação e vamos ver o que ele vai dizer aí, pessoal. Aqui, ó, veio 3 pulseiras, uma preta, uma azul e uma rosa. Não, pessoal, aqui, ó, fui olhar, tava dentro do saco, por isso que eu vi que o saco tava meio pesado, ó. 2 pretas, 2 rosa, 2 pretas e uma azul. Certinho, pessoal, do jeito que eu pedi, tá bom? Então, o erro foi meu mesmo, ó. 2 pretas, uma azul e 2 rosé. Aqui dentro não tem mais nada. Por isso que eu vi que o saco tava meio pesado, pessoal. Mas acontece. Lembrando, pessoal, antes de encerrarmos o vídeo, ó, não podemos esquecer da Tom. A melhor maquininha para nós que trabalhamos com CPF, pessoal. Enquanto as concorrentes parcelam aí em 12 vezes 21%, 15%, 18%, a Tom vem com uma taxa fixa, pessoal, no seu plano Ultra, no seu plano Giga e no seu plano Mega. Então, se você quer adquirir a Tom, a melhor maquininha para nós que trabalhamos com CPF na importação, link da Tom tá aí na descrição, vai lá, compra pelo nosso link, ajuda o nosso canal aqui. Você comprando pelo nosso link, você já vai garantir um super desconto aí na compra da sua maquininha, tá bom? Esse é o recado que eu tinha para dar para vocês. Vocês que chegaram até aqui, o meu muito obrigado.
Que Deus abençoe a vida de vocês, abençoe as vendas de vocês. Ficam todos com Deus. Até a próxima. Deus abençoe.